Ixi, menino. Ixi, é meu cachorro. Ai, não judia dela, tá todo inchado por embaixo. Mãe, eu não tô judiando dela, tô passando a mão na bereba. Não, a gatinha. Não, eu tô brincando com ele aqui, ó. Não tô judiando a gatinha. Pra acabar que eu vou judiar do bicho. Eu não judia, não. Olha, comeu. Acho que ele comeu. Olha a mãozinha dele. Olha que lindo. Dá bom dia pra mim, dá. Dá, dá. Dá bom dia, dá. Dá. Eu ponhei. Será que ele comeu e a ração dele? Comeu. Comeu, não tem nada de ração aqui mais. Ó, gente, esse aqui é meu cachorro, gente. Ó. Tá vendo como ele é lindo? Isso aqui ele é um vira-lata, ele não é um cachorro de raça, não. Né, cachorro? Uma mão de rico, ele dá bom dia pra mim, tá vendo? Ó, viu, só que lindo. Viu, de novo. De novo, isso. A outra. Olha isso. Ó, quem não tá aqui, você não vai entrar aqui não, senão a mamãe bate em você. Aí. Agora vamos ver. Falou, gente. Então eu vou encerrar o vídeo aqui. Falou, pessoal.